Não tá se mijando, mano. Não tá cagando. Isso não é golfe, não. Agora o Tassi já terminou de cagar. Agora vai jogar. Só ele. Olha só. Agora eu. Será que eu vou acabar mesmo? Não, não tô vendo não. Ah, vi. Vamos ver aqui se eu consigo. Espera aí. Ah, meu Deus, foi por pouco. Droga, caralho. Dá pra ir de novo? Será? Dá. Ih, vou ganhar. Ah, só uma. Ganhei. Ah, que isso. Agora vamos ver quem vai ficar no segundo. Strike. Caraca, por pouco strike. É. Agora eu vi. Nossa, passou, velho. Olha. Perdeu. Oi? Olha, strike mandou uma firme agora. Ih, tá cagando de novo, tá? É. Eu de novo. De novo, tá? Sempre ele. Nossa, muito perto. Oi. Nossa. E eu não jogo não, é? Strike bugado. De novo strike. Tem uma estrela na sua bola, vai lá. Certa estrela. Pera aí. Aê, agora parou de bugar. Vai strike. Parece que eu tô tirando aqui. Tá mirando?